Hello! Bem-vindos a mais um vlog. E hoje é aquele tipo de vlog que aqui no canal é sempre um sucesso, que é vlog em outlet aqui nos Estados Unidos. A gente tá indo no Woodbury agora. Eu já fui lá. Se você não viu o primeiro vídeo lá no outlet, tem aqui no canal, procura, porque vale a pena assistir, foi super engraçado. Eu fui com uma amiga e foi super legal o dia, super agradável. E aí hoje eu estou indo com o maridinho, que é zero fã de outlet, mas hoje ele mesmo precisa fazer umas compras. Então a gente tá indo pra lá. Se você tá vindo pra Nova York, a melhor forma, se você tiver em no mínimo duas pessoas, que a maioria viaja, né? É difícil você viajar sozinho. Vale muito a pena você alugar um carro, porque tem um ônibus que sai da Times Square, só que ele custa mais ou menos 40 dólares por pessoa. Então, se cada pessoa for pagar 40 dólares, se você tiver duas pessoas, são 80, que já é o preço de um carro. Então, vale a pena você alugar um carro. Tem várias locadoras, isso é super fácil de você achar na internet mesmo, tipo, alugar carro em Manhattan. Aí você aluga e vai, é mais confortável, é mais rápido e mais barato. Então, a gente está fazendo isso de novo. Da outra vez, a gente também foi de carro e foi super tranquilo. E agora a gente também tá indo de carro. Estamos aqui na Hertz. Da outra vez a gente alugou. Pra onde a gente alugou da outra vez? Eu e a mãe? Não sei. Esqueci o nome agora, mas foi uma outra locadora, acho que Payless. Foi muito mais rápido o atendimento. A gente tá na Hertz agora do JFK. Cara, tá péssimo o atendimento. Super demorado. Então, assim, enfim. E a gente tá aqui agora, mais ou menos uma hora e pouca, dirigindo até o Woodbury, aqui do JFK. De Manhattan é uma hora e meia. É um pouquinho a mais. E é isso, vambora. Só porque eu disse que era rapidinho, hoje a gente tá pegando um trânsito, gente. Mas enfim, estamos passando aqui na George Washington Bridge. Eu adoro essa ponte. Eu já passei aqui de bike, gente. Ela balança tanto quando você tá de bike, juro. Enfim, a gente tá a caminho do outlet. Mas é tudo certo, vambora. Gente, enfim, estamos chegando. Foram quase 2 horas mesmo, viu? Pegamos muito trânsito dessa vez. Mas certo, chegando em 2 minutinhos a gente já tá no outlet. Gente, até uma atualização. A gente acabou de chegar aqui no outlet. Da última vez que eu vim numa terça-feira. E todo lugar tava de graça o estacionamento. Aí agora a gente chegou aqui, simplesmente... Tem uma empresa que ocupou basicamente 90% do estacionamento do outlet. Já tá tudo lotado, a gente tá chegando aqui 12:30, então já tá bem cheio o outlet. É sábado também, então tem mais movimento normalmente. É 10 dólares. Então, assim, da outra vez eu vim, era de graça. Dessa vez a gente veio e 10 dólares de estacionamento. Então coloca aí nos custos, se você for alugar um carro, que tem que pagar o estacionamento também. Na terça-feira eu não paguei, mas hoje eu paguei. Então eu não sei se é uma coisa que é sempre, vai ser sempre a partir de agora, ou se é só aos finais de semana. Mas enfim, pega essa dica aí já. Estamos aqui na Aldo, primeira lojinha que a gente veio. Tem umas promoções bem boas, gente. O sapatinho tá, tipo assim, esse aqui que eu gostei bastante, tá 29. Só não vou levar porque não tem meu número. Mas tem vários sapatos e bolsas aqui em promoção, sandálias, olha. Tá bem legal. Uns preços bem bons, assim, sabe? Saímos da Aldo agora. Onde a gente vai? Qual loja? A gente vai na Polo. Eu quero ir na Tory Burch também, que é meu xodózinho. A gente tá na Tommy aqui agora. Eu adorei, assim, tipo uma jaquetinha, sabe? Nossa, ela é tão bonitinha. Ela tá tipo 50 dólares. Eu achei um preço bem ok. Deixa eu ver. Duda tá abrindo aqui pra ver. Nossa, ele é bem bonito. É, tipo, é meio que um corta-vento, sabe? Mas achei maneiro. 50 dólares. Adorei esses pijaminhas aqui. Tá 65 dólares com 30% fora. E ele é de algodão, sabe? Ai, achei tão gostoso. Achei lindo. E tem o azul marinho também, que achei bonitinho. Aí tem bastante calça. Assim, eu adoro essas calças. Essa jaquetinha também adoro. Combinando. Tem a marronzinha ali, ó. Deixa eu mostrar. Nossa, achei irado isso. Olha que maneiro esse conjunto. Tipo, tem o moletom, tem a camisa combinando, tem a jaquetinha. Nossa, perfeição. Isso daqui também amei. Ó, esse daqui
São moletomzinho básico, sabe? Olha, tá bonitinho. E aí, com desconto, fica 30 dólares. Achei bem ok, né? Eu gostei. Ó, achei essas jaquetinhas aqui também. Amei, tá vendo? Só que ela é diferente, ó. A cinturinha dela é marcadinha. Quanto é que fica? 90. Fica 90 dólares. Ó, é essa azul. Daqui é azul marinho, ó. Parece muito com a outra. Não, mas a outra não é franzidinha na... na cintura, mas essa aqui tá bem bonita. É. Nossa, tá linda essa, hein? Ah, tem a bege. Bege falou comigo, né? Que eu curto tudo bege. Olha isso, gente. Ai, gente, tá linda essa. Quanto é que tá? Ai, tá 129 com 30% de desconto. Nossa, tá linda essa roupa. Olha isso. Ai, achei chique. Achei chiqueria. Só que ela tá bem mais cara que a outra, né? Olha, aqui mais blusinhas. E essas daqui já são aquela malinha molinha, sabe? Tá 45 com 40% off. Nossa, essa aqui tá bonita, hein? Adoro um branco, gente. Adoro um branco, um bege. É comigo mesmo. Aqui é a classicona, né, da Tommy. Nossa, adoro esses casaquinhos. Você bota uma camisa por baixo, uma camisa social aparecendo a gola. Nossa, acho que fica perfeito. Gostei da verde, gostei dessa, gostei dessa, gostei do azul marinho. Gostei de todas as cores. Ai, gente, eu amei essa camisa aqui. Nossa, eu amei. Ai, gente, quero. Só que ela é a nova coleção. Ela tá 80 dólares, sabia? Nossa, achei linda essa blusa. Ai, que linda. Gente, a Tommy tá bem bonita, viu? Nossa, várias coisas eu queria levar. Só que eu tava até comentando com o Duda que, cara, eu venho no Outlet, aí eu falo assim, ah, não vou gastar dinheiro agora, vou esperar um pouco. Aí eu vou olhar o Outlet. Aí se eu não gastar dinheiro tanto, aí eu venho aqui e compro. Só que aí no final já é 8 horas da noite, que é a hora que fecha o Outlet. Aí eu não consigo comprar nada. Eu não compro nada. Porque eu fico deixando tudo pro final e no final já acabou e fechou o Outlet, não dá tempo. Mas, gente, a Tommy Hilfiger tá, assim, maravilhosa. Peças lindas, do jeito que eu gosto. Cor sólida, assim, sabe? Perfeita. Aí agora a gente tá indo na Polo Ralph Lauren, que eu nunca consigo comprar nada, porque eu acho tudo super caro, apesar de ser tudo super lindo também. Mas ela é careira, não tem como. Site, Outlet, ela é super cara. Gente, a gente entra aqui, já é tudo lindo, né? A loja é linda, a decoração é linda. Nossa, amei esse casaco, tá 250 dólares. Ai, que delícia, gente, vocês não têm ideia. Super gostosa. Ai, olha essa bolsa. Nossa, que chique essa bolsa. Olha, gente. Amei essa bolsa. Caramba. Amei. Deixa eu ver quanto é que ela tá. Ela tá 475. Não sei se tem algum desconto, talvez. Essas peças aqui são clássicas, gente. Essa aqui, ó, é pra ter no armário, tá vendo? Uma capinha de chuva. Chiquérrima. Tem azul marinho, preta e bege. Nossa, uns sapatos bonitos, sandálias. Essa sapatilha tá voltando com tudo, né, gente? Tô vendo em várias lojas aqui em Nova York. Olá, meu amor. Gente, até pedi pra moça meu tamanho. Essa joia, essa coisa linda aqui, tá 39 dólares, gente. Se for isso mesmo, meu Deus, meu dia de sorte, né? Caraca, porque tá lindo esse escarpão. Chiquérrimo, chiquérrimo. Amei. Gente, tô muito feliz que tenha o meu tamanho. Eu vou levar. Olha que perfeição, gente, que é esse sapato. Coisa chique, linda, maravilhosa. Amei. Vou levar. E tô feliz porque tá super promoção. Ele era 150 dólares. Olha, gente, mais bolsas aqui. Tô achando tudo lindo. Gente, essa loja é chiquérrima, meu Deus do céu. Tudo é maravilhoso. Tudo é lindo aqui. Olha esse vestido aqui de cachemir. Que coisa chique e linda. Olha. Essas blusinhas que eu adoro, assim, pro dia a dia, mas, cara, elas são caras. 45 com 25% off. Gente, já tô aqui com meu sapatinho, juro. Gastei a sorte do dia com esses sapatos, cara, juro. Lindos, lindo, tô apaixonada. Aí agora... ah, quero ir na Kate Spade. Tá, vou entrar na Kate Spade, então, só pra dar um rolezinho. É rápido. Hello. Hello, how are you? Ai, que é tudo lindo, né? Ai, eu amo. Adoro. Ai, que linda essa bolsa, nossa. Nossa, tá linda essa bolsa, viu? Caramba. 159. Nossa, olha essa, imitando a JWPen. É a nova coleção, porque eu nunca tinha visto esse modelinho, não. Ai, deixa eu ver. Ai, gente, tudo muito lindo, tudo colorido. Amo. Olha. Olha essa, que linda. Bem linda. Oi?
Olha, eu nunca tinha visto essa verdinha. Eu tô vendo agora. Nossa, eu amo. Eu já tenho a preta e a branca. Tá, $70 essa. Ai, coisa linda. Só uma bolsa linda. Olha essa cor, meio melancia, assim. Nossa, amei. Amei, amei. Várias bolsinhas, olha. 149. Crossbody também. Essa aqui é ótima pra bater, ó. Tá $89. E olha, as roupas estão em promoção também. Nossa, 70% off, gente? Calma aí, vamos ver isso com calma. Isso aqui me interessa. Aqui, 75% off, essa aqui, ó. Bem bonitinha, gostei. Ah, esses casacos eu acho tudo com esse negócio. E isso aqui, o que é bacana? Isso aqui solta. Você não precisa usar sempre com isso, sabe? Nossa, acho muito legal. Lindo. Deixa eu ver quanto é que tá. 428 esse aqui, ó. Bem bonito esse com a símbolo. E ó, tá 60% off. Caramba. Calma aí, gente. Como assim 60% off? Deixa eu ver essa aqui, quanto é que tá. 60%. Estava 699. Acho que agora vai sair por 150, mas olha que bonito ele. Lindo, né? Olha, várias coisinhas, gente. Tipo um roupãozinho esse aqui. Ai, que bonito esse biquíni, olha. Nossa, gostei desse biquíni. Deixa eu ver quanto é que tá. Era $100, agora tá com 70% off, então ele vai ficar $30. Bonitinho, né? Gostei. Essa aqui de pelúcia, olha, tá bem legal. Ai, que linda essa frasqueira, olha. Maravilhoso, deixa eu ver quanto é que tá. Ó, essa daqui vai ficar $60. Bem bonita essa frasqueira. Ai, olha essa verdinha, que linda. Gente, bem caótica a vibe aqui, mas é porque tá muita promoçãozinha. Olha essa que bonitinha, gente, que fofura. Tem aquela também tamanho médio, tudo 159. Nossa, tem muita gente, a loja tá lotada, lotada. Vamos ver. Ai, muita coisa linda, nossa. Amando. Ai, olha essa, muito fashion, né? Nossa, amei isso aqui, meu Deus do céu. Amei. A cara do meu marido ali, reprovando todos os meus sapatos. Mas eu gostei. Isso aqui eu gostei. Gente, olha esse sobretudo aqui com esses laçarotes. Oh, meu Deus, eu tô muito apaixonada, gente. Ai, cara, vê quanto é que tá. Vê aqui pra mim o preço. Nossa, gente, tá muito lindo esses laços. Meu Deus do céu. Era 669. Tá $300, é. Ah, ele é muito lindo. Gente, olha esse laço. Para. Estamos agora indo na Náutica. Ai, gente, a Kate Spade ainda não me recuperei. Ela tá muito linda, a loja. Aqui só tem coisa de homem? Ai, nossa, bonito isso, olha. Uma vibe bem Noronha. Ai, eu amei esse short. Entrei agora na Coach, gente. Na Náutica a gente nem gostou muito das coisas, então a gente foi muito rápido lá. Mas a Coachzinha tem meu coração, né? Eu adoro as coisas aqui. E aqui a qualidade é muito boa. Eu acho a qualidade da Coach melhor que a qualidade da Kate Spade. Assim, disparado, disparado. Ai, essa aqui tá linda, por sinal, viu? Deixa eu ver. Tá R$139 essa aqui, ó. Muito bonitinha. Linda. Essa aqui é super classicona. Eu acho ela linda. Nossa, maravilhosa. Olha esse casaco, eu nunca tive roupa daqui, só bolsa. Mas tá bonito esse casaco, vai, com monograma. Ele tá com 50% off, ele era $490. Nossa, bem bonito. Bem bonito, ó, a blusa também tá bonita. Aqui as classiconas, né, da Coach. Ó o trench coat que eu falo pra vocês que é perfeito pra ter no armário, ó. Esse tá $730. Só que com 70% off, então fica um preço bem mais acessível. E isso aqui, gente, é uma peça pra vida. Você compra um trench coat e acabou. Qualquer coisa que você coloque com ele, o look fica outro, sabe? Nossa, lindo. Olha, a bolsinha também tá linda. Ó, esse aqui é um trench coat também, só que ele é mais curtinho, tá vendo? Eu prefiro longo. Mas esse tá bem chique também. Deixa eu ver quanto é que ele tá custando.
Ó, ele era 610. Aí agora... Ah, não, Canadá. 498. Agora ele tá com 70% off. Então ele vai ficar menos de 200 dólares. Cento e poucos dólares. Nossa, tá bem chique isso, hein? Amei. Mais bolsas. Nossa, gente, aqui a loja é tão bonita. É tão linda. Vale muito a pena a passadinha. Mesmo que você não pretenda comprar nada. Mas só a experiência de você estar na loja. Ai, é tanta bolsa linda, tanta coisa chique, sabe? Tudo tão lindo. Olha esses cadernos. Lindos, tá vendo? E você pode comprar, né, o caderno. E aí todo ano você troca. Você compra o próprio caderninho deles. Nossa, perfeito. Olha que lindo. Amei esses caderninhos. Ai, olha essa capa. Achei mais bonita. Tá linda essa. Deixa eu ver quanto é que tá custando. Ih, soltou. Ele tá 48 dólares. Esse aqui é porta-joia, gente. Eu adoro. Eu acho super lindinho pra... Tipo, tu levar numa viagem, sabe? Bem legal. Ah, eu adoro essas estruturadinhas assim. Olha isso, que coisa linda. Maravilhosa essa bolsa, gente. Olha, ela tava 428. E agora tá 179. Tem várias corzinhas, olha. Olha essa marronzinha, que chique. Aff. Olha que coisa linda. Ai, gente, maravilhosa. Meu Deus, perfeita. Linda. Olha o trench coat longuinho, olha. Olha que bonito esse. Esse era 598. Aquele curtinho que eu mostrei pra vocês era 498. Esse também tá com 70% off. Isso aqui é uma peça, gente, pra vida. Amo, isso aqui vai com tudo. Saindo da Coach de novo, igual quando eu saí da Kate Spade, arrasada. Porque eu queria levar um monte de coisa, mas não rola. Mas, gente, tá linda a loja. Nossa, várias coisas maravilhosas. Gente, entrei aqui na Burberry e tá 40% off. Nossa, lindo. Tudo maravilhoso, olha. Esse porta-cartões, amei. Esse tá 30% off. Nossa, essa carteira aqui tá... Gente, amei. Ai, tão lindas essas pashminas, olha. Nossa, super gostosas, eu amo. Ali mais pro inverno, mais pesado. Essas... Todos esses estão com 20% off. E olha, as bolsas também estão com 40% off, tá? As bolsas também aqui. Ah, bem legal. Apaixonada nessa bolsa, olha que chique. Barato. Ai, olha essas, que lindas. Ai, gente, tudo muito lindo. E aqui também, ó, 30% off nessas daqui. Só que essas daqui estão um pouco over pra mim. Essa verdinha tá bonitinha. Gostei dessa aqui, ó. Nossa, tem um negócio pendurado. Agora que eu vi um cavalo. Nossa, que aleatório. Ai, a loja é linda, gente. Maravilhosa, tudo maravilhoso. Tudo muito lindo. Caraca, tá com 30% também, gente. Nunca vi a Burberry com tanto desconto, não. Nunca vi. Nossa, tá linda essa sainha, hein? Adorei. Ó, a gente tava reclamando da Paul & Ralph Lauren. Deixa eu ver quanto é que tá aqui. A t-shirt deles tá 285 com 30% off. É isso, gente. A Ralph Lauren ficou barata, viu? Tudo é perspectiva. Olha, bonita essa camisa. Com esse xadrezinho bem discreto aqui. Gostei. Deixa eu ver quanto que ela tá custando. Pera. Eu não consegui falar. Ó. Esse daqui. Lindo, hein? Gostei. Tá 590 com 40% off. Nossa, esse casaquinho da Burberry é tão tradicional. Já vi muito ele. Ele sempre tem. Deixa eu ver quanto é que ele tá. Ele tá... Ó. Ele era 1.350, passou pra 945 e tem mais 40%. Nossa, olha, os casacos também, tudo em promo. Nossa, lindos. Olha esse casaco, gente. Para, né? Pelo amor de Deus. 1.815, sim. E os sapatos, gente? Um pouco fashionista demais pra mim. Isso aqui parece da Moncler, mas tá tudo com 20% off também. Ó. Ah,
Ah, esse tênis aqui eu usaria. Usaria esse tênis. Gente, olha essa bolsinha. Que coisa linda, gente, que ela tá. Aff, maravilhosa. Amei. E ela, no vídeo, ela tá parecendo branca, mas ela é rosa bebê. Perfeição. Ai, olha essa parquinha, gente. Ai, amo. Acho tudo lindo. Ó, essas camisas aqui. É igual aquela, né, que a gente tinha visto. Ai, lindo. Olha o detalhe da manga. Ah, amo. Ó, a gente tá indo pra Ferragamo agora. A Burberry maravilhosa, cheia de promoção. Que eu nunca vi a Burberry com tanta promoção. Agora a gente tá entrando aqui na Ferragamo. O senhor, meu marido, tá vendo umas gravatinhas pra ele. Eu vou olhar umas bolsas, né? Porque a gente não é bobo nem nada. Olha essas bolsas, gente, que lindas. Aqui mais coisas masculinas, né? Mas olha, tem essa necessairezinha. Uma bolsinha, na verdade, né? Olha eu ali, no espelho, já com as minhas sacolinhas. Gostaram dos meus looks? Do meu look hoje, né? Eu gostei, eu adoro essa calça. Oi? Ai, aqui é demais, né, gente? Aqui não dá pra ser feliz, né? Porque, assim, dá vontade de levar tudo. Eu não curto muito esse saltinho que tá na moda agora. Acho meio cafona, não sei, não gosto. Esse aqui eu já também não sei se eu gosto muito, mas tá chique o sapato, tá chique. Nossa, e gente, esse aqui parece muito o que eu comprei na Ralph Lauren agora, só que não com esse salto, né? Gente, olha esse sapato. Vocês sustentam um look? Eu sustento esse look aqui, ó. Eu sustento. Eu amei, cara. Eu amei. Ele tá 327 agora. Nossa, achei lindo. Chique. Eu não sou muito fã desse saltinho baixinho assim, não, mas... Isso aqui tá bonito? Tá chique? Olha as coisinhas de cabelo. Bonitinhos, né? Tem os brinquinhos aqui também, ó. Mais ou menos 150 dólares. Ó, isso aqui é prendedor pra colocar no cabelo. Bem peruana, adoro. Achei maneiro esse tênisinho, hein? Gostei. 400 dólares. Carinho, né? Esse aqui eu super usaria. Aquele branco. Nossa, achei bem legal. Ele tem cara de ser super confortável, sabe? Esse tecido. Nossa, olha, eu não sou muito fã de bolsa com bordado, com estampa, né? Mas essa aqui eu gostei. Achei ela chique. Não, ela é tipo uma costura. É. Irado. Sim. Quanto é que tá isso aí? Você gostou de uma blusa? De uma blusa? Até quero saber quanto é que é, porque não gosto de nada nunca. Só uma blusa preta. Ó, umas carteirinhas. Ah, bem legal essa carteira. E olha que bacana essa carteira que vem com esse negócio pra você segurar, sabe? Nossa, bem legal, diferentona. Você viu isso? Uma pulseira, é uma com. Tipo uma pulseira, você coloca no braço e fica penduradinho. É pra pendurar na bolsa. É enfeitinho. Bonito esse porta-cartões. Nem gosto de amarelo, mas esse tá bonito. Gente, olha essa bolsa. Linda, hein? E ela é grande. Olha. Uau, que bolsa linda. Caraca. A gente começou a chover no meio do dia, na outlet começou a chover. Aí agora eu entrei aqui na Tory Burch, então vamos ver. Porque aqui é sempre maravilhoso. Nossa, olha esse... Coisa muito linda. Adorei. Ele tá 228 com 50% off. Lindo. Ai, gente, eu sou muito apaixonada pela Tory. Eu acho as coisas tão chiques aqui. Tudo muito chique. Eu amei essa vermelhinha aqui. Linda. E tem uma tamanho menorzinho e tem a maiorzinha atrás, sabe? Nossa, linda. Achei linda. Essa aqui também com camurça e essa rafinha, sabe? Essa rafa. Acho linda. Bonita essa carteira aqui, bem chique. Essa textura, bem bonita. Eu gostei, viu, gente? Ó. Olha esse, gente, que bonito. Gente, tá difícil de gravar aqui pra vocês porque tá muita música. Aí eu tô esperando a música acabar pra poder fazer os vídeos pra vocês. Mas, ó, já começou outra. Mas tá com muita promoção, gente. Muita. Gente, olha isso. Uma joiazinha, não é? Esse sapatinho vinho. Nossa, tá lindo. Maravilhoso. Tô apaixonada. Amei essa bolsinha aqui também. Achei uma chiqueza. Olha que linda. Nossa. Maravilhosa. Essa tá linda também, olha.
Eu amei essa aqui, uma joia. Ai, gente, perfeição. E ela tá R$2,98 com 40% off. Então, assim, tá um preço bem bacana. E as coisas daqui são de ótima qualidade também, né? Olha essa que bonitinha, gente, pra usar embaixo do braço, sabe? Nossa, tá linda essa, olha. Olha, dois cintos por R$129. Isso tá bem barato. Esses dois aqui são bem bonitos. Bem lindos. Essa parte roxinha aqui também tá super bonitinho. Essa bolsa, não sei se vocês pegaram a referência, mas ela parece a da Hermès. Bem parecida. Muito. Estou aqui sofrendo muito, porque eu quero muito levar aquele casaquinho riscadinho de colorido, sabe? Que eu mostrei agora. Gente, eu achei maravilhoso, juro. Aí eu pedi pra moça pra experimentar, mas aí tá caro, tá tipo $300. Mas enfim, vamos ver, né? Gente, olha que bonito que fica. Ai, gente, só que não tem meu tamanho, aí tá tipo meio que apertado, sabe? Esse é o 8, meu tamanho é o 10. Mas olha como ele é lindo. Gente, de novo, tô saindo arrasada, porque eu não tô levando nada, eu tô olhando só. Mas, gente, que casaco maravilhoso, eu tô apaixonada. Nossa, e olha só, acabei de ver essa aqui também. Olha que lindo esse rosa queimado. Nossa, tá maravilhoso, e tá 50% off, gente. Bem legal, gostei. Ai, gente, tá chovendo, e dia de outlet com chuva é sacanagem, né? Porra, nem dá pra gente ficar perambulando, sabe? Gente, se vocês vierem aqui no Newberry, dá uma paradinha nesse lado rei que tem macarons, e essa loja é de Paris mesmo, sabe? E os doces são muito bons. Eles, além de bonitos, eles são muito bons. Pausa para uma comidinha. Ó, meu marido comendo salada. Influenciei ele positivamente para comer saudável. Aí pedi essa saladinha aqui para mim com um arrozinho de grãos e um franguinho para continuar as compras. Pronto, acabamos de comer. Acabou a chuva, graças a Deus. Tá só uma garoinha, né? Não tá 100%. Mas pelo menos agora dá pra gente andar sem ficar molhado. Aí agora a gente tá indo na Banana Republic. Na verdade, eu acabei de ver a North Face. A gente vai passar na North Face. Que eu amo, sempre tem uns descontos super bons. Mas comi a saladinha e é isso, vambora. Porque já são 5 da tarde e fecha em 3 horas o Outlet. Estamos na Gap agora. Nossa, tá um tempo que eu não venho na Gap, você sabe? É, a gente já tá indo, tá fraquinho. Bonitinha essa camisa, ó. Eu gosto de blusinha assim. Ela tá com $50, 40% off. Bem bonitinha essa, olha. A gente tá agora na J. Crew e eu amei, eu adoro esses casaquinhos. A Duda me zoa falando que esses casaquinhos parecem casaquinho de vó, mas eu amo. Esse aqui tá $100, preço final, né? Mas eu achei ele tão bonitinho, esse rosinha, muito fofo. E tem também, ó, o vestidinho dele, tá vendo? Você pode fazer o conjuntinho. E ele tá R$128 com 50% off, então vale a pena. Ele não fica caro. Aí tem blusinhas básicas, né? Assim, camisas que eu amo. Nossa, essa blusa tá bem bonita, essa camisa bem básica, assim, né? Ai, olha isso aqui. Ai, linda essa com uma golinha. Bem bonitinha, tá 60% off e ela é 90. Ó, isso aqui é um coringão, tá vendo? Tem isso aqui em casa, ó, é perfeito, né? Um blazerzinho básico, preto, colocou, tá pronta. $200 com 60% off. Então ela vai ficar um pouco menos de $100. É bonitinha essa aqui, ó. Sem manga, tá vendo? Pra colocar embaixo de um blazer, alguma coisa assim. Ai, bonito, hein? Gostei desse aqui, ó. Nossa, esse tá bem bonito. E ele é de lã, viu? Nossa, achei lindo. Ó, ele tá $228 com 60% off. Nossa, amei. Ainda tem a sainha, ó. Você pode fazer o conjuntinho. Um charme. Ó, esse aqui também tá bonito. $198 esse. Marronzinho. Os detalhes do botão. Bem bonito esse, hein? Gostei das roupas aqui. Tão bonitas. Ó, uma calça vinho. Nossa, chiquérrimo. Nossa, esse aqui tá bonito. Também $228 com 60% off, ó. Gostei. Muita coisinha legal aqui nessa loja, viu? Vale muito a pena. Ó, esse aqui já é um tecido mais durinho, sabe?
Ele tá 198 com 60% off. Ó, o colhetinho que tá super em alta. E olha, esse aqui tá $99, ó. Tecidinho mais leve, bem bonitinho. Agora entrei na Banana Republic. E nossa, olha, já tem um restinho de roupa de verão. Ai, aqui as coisas são tão lindas, gente. Sério, eu adoro essa loja. Eu amo. Bonitinha essa blusinha, olha. Cachemir. Ela era $70 e agora tá 40%. E os vestidos estão com 50%. Esse aqui é confortável, mas não gostei muito da estampa. Talvez esse aqui, que é mais curtinho, ó. 120 com 40% off. Olha, tá lindo esse sobretudo cinza. Olha, de $300. E, gente, ele é de lã. Nossa, que delícia de casaco. Ó, $300 e 40% off. Então, ele vai ficar um pouco mais de 150. Aqui tem bastante roupa social, eu adoro, né? Alfaiataria. Tá bonita essa calça, tá 40% off. Deixa eu ver quanto que ela era. Ela era 90, agora com 40%, ela vai ficar uns 50 e poucos. Bem bonita. A camisa. Na verdade não, né? É um bodyzinho. Nossa, muita coisa linda, clássica, sabe? Ai, que linda essa camisa. Ela é tipo um veludinho. Deixa eu ver quanto que ela tá. Não tem preço? Acho que não tem preço. Está bonita. Essa parte aqui tá bagunçada, mas ela tá com 50% off. Então, vale a pena aguentar essa bagunça. Gente, eu que fui experimentar esse blazer. Aí ficou enorme, né? Tá enorme mesmo. Aí a moça, ai, não, tá lindo. É um oversize, tá na moda. Gente, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Gigantesco o negócio. Ai, não gostei não. Eu sei que o povo gosta, mas... Gente, eu não sou muito fã de amarelo não, mas... Esse blazer, ele é todo de linho, né? Então, é caro, né? Ele, da última vez que eu vim aqui nesse outlet, ele tava $100. Aí hoje ele tá 40. Aí assim, eu fiquei... um pouco tentada. Ele tá um pouquinho apertado, tipo, eu compraria ele um pouquinho maior, mas assim. E aí? Sim ou não? Ó, já separei aqui, ó, esse blazerzinho que eu achei super fofo e esse amarelo. Vamos ver o preço. Dependendo do preço, eu levo. Vamos ver. Bom, da Banana Republic direto pra Lindt. Porque é muito bom. Ah, não tenho de... Gente, se vocês vierem na Lindt, compra o de creme brulee. É o melhor que tem. Ah, gente, olha a quantidade de chocolate. 7 barrinhas, porque, né? A gente não tem limites na promoção de chocolate. Adoro essa loja, gente. Vambora. Várias bolsinhas. Olha, maneiro essa camisa aqui. $20 essa camisa xadrez. E olha, bonitinha. Nossa, gostosa essa, olha. Nossa, é algodão mesmo? Porque tá barata. Tá $10, vou levar. Ah, eu vou levar. Pô, tá um tecido super gostoso, sabe? Ah, vou levar. Qual cor eu levo? A azul escura ou branca? Não, branca, né? Vou levar a branca. Small, small. Gente, olha, estojinhos $10. Abre pra mim um pra eu ver como é que ele é dentro. Ah, olhando por dentro, ele é... Cara, bonitinho. Gostei desse aqui. Tá $10, baratinho, né? O chapéuzinho também, $10. E olha, pra colocar computador, né? $20. Bonitinho. Várias pochetes. Essa onda agora de mim que voltou de pochete, né? Mochilinhas. Ah, essa é aquela capa que eu gosto, que eu sempre fico de olho. Nossa, mas essa tá grande, né? Ai, que pena, porque ela tá super barata. Tá grande, mas ela é maneira.
Entramos agora na Lacoste, mas é tão alta a música que eu não consigo fazer vídeo pra vocês direito, né? Porque fica tocando uma música tão alta, mas olha, várias coisinhas lindas. Eu amo, né? Até o básico da Lacoste eu acho chique, né? Lindo. A gente entrou numa loja, gente. Não é a da Nike, a gente acabou de sair da loja da Nike. Olha que lindo esse tênis, só que caro, gente. Olha, 280. Lindo. Ó, acabei de sair da Nike. Não consegui filmar lá, gente, porque tinha muita música. Mas olha, eu comprei dois sapatos. Quando chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês. Que são lindos. E eu tô convencendo meu marido a comprar um pra ele também. Porque ele fica de mão de vaquice e não compra. Enfim, talvez a gente volte lá. O Duda foi experimentar umas camisas, né? Tô dando uma olhada aqui na Calvin Klein. Mas a Tommy Hilfiger tá mais bonita que aqui. E tem uns preços melhores também. Eu tô até pensando na volta, passar lá na Tommy Hilfiger. Porque eu amei, tem muita roupa bonita. Eu acabei de ver a Abercrombie, que olha, não entra há muito tempo. Vamos entrar pra ver se tem coisa boa, né? Ó o milagre, o menino experimentando uma roupinha. Gente, eu não consigo filmar dentro das lojas, porque olha essa música. Entrei agora na Columbia. E eu adoro esses casaquinhos, essas coisinhas que eles vendem. Nossa, eu adoro esse tipo de roupa deles, assim, esporte. Uso muito. 130 com 60%, acho, ó. Olha, coletinho. Nossa, 24 dólares. Agora tá 22. Oh, gente, como assim? Que isso? Tá muito barato. Gente, umas promoções muito baratas. Olha, 22 mesmo. Dá até vontade de levar mais um. Olha, casaquinho 2 por 50. Caramba, cara. Muito bom, desconto. Olha que gostoso esse casaquinho. 50 dólares, olha. De pelúcia mesmo. Caramba. Ai, adoro assim, olha. Amo. Comprei um Aross por 20 dólares. Aqui tá 70. Mas é bem bom. Nossa, olha, 70% off. Vamos ver. O que que tem de bom aqui, ó. Mentinhos. Vários casaquinhos. Gente, paramos porque fechou o outlet, né? Caraca, juro, tô muito cansada. Sempre que venho aqui, não consigo ver tudo. Não dá pra ver tudo. E fica um monte de coisa pra trás. A Tommy, por exemplo, que eu queria comprar umas coisas, ficou pra trás, não comprei nada. Mas a gente tá indo embora agora. Quando chegar em casa, eu vou fazer uns vídeos do que eu comprei. Mas se você tá acompanhando o vídeo, você já deve saber mais ou menos o que eu comprei. Mas assim que a gente chegar em casa, eu vou fazer esse vídeo. Cheguei em casa agora, vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei. E vai ter um plus, porque eu comprei umas coisinhas na internet que não foram no outlet, mas chegaram, então eu vou abrir com vocês também. Ó, gente, essas são as roupinhas que eu comprei na fila. Gente, a fila no... Eu já tinha falado isso aqui pra vocês, mas o feriado que mais bomba de promoção aqui nos Estados Unidos, esquece Black Friday, é Labor Day. Labor Day é o melhor disparado feriado pra poder fazer compras. E aí eu comprei um conjuntinho da fila que eu já tô de olho, ó, há muito tempo. E comprei uma calça de veludo também, que é essa cor aqui. Olha que linda, gente. Vou abrir pra vocês verem. Ela é muito gostosa. Amei. E olha como é que é a pontinha da perna. Nossa, achei perfeita, gente. Amei, amei. Ó, o outro conjuntinho que eu comprei, azul marinho com branco, tá vendo? Comprei tanto o casaco quanto a calça. Ai, muito lindo, gente. Amei. Olha, outra coisa que eu comprei, Banana Republic. Gente, observa. Olha que lindo esse blazer todo de linho. Olha isso, gente. E ele tem um brilhinho. Não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo, mas, gente, ele é uma perfeição. E o melhor, eu paguei 30 dólares nele. Tipo...
Tinha um desconto em cima desse preço ainda. Então, assim, valeu muito a pena. Eu tô apaixonada. E o outro, eu nem sou tão fã de amarelo, mas ele é todo de linho, esse daqui. E eu paguei também 25 dólares, gente. Valeu muito a pena. Olha que lindo. Olha, ainda na Banana Republic, comprei essa blusa azul marinho aqui também. Ela foi tipo uns 15 dólares. E ela é regatinha, tá vendo? E ela tem tipo umas ranhuras super fofa. E comprei também esse casaquinho basiquinho, mas azul marinho também. Tô numa vibe azul marinho. Aí comprei ele também, foi mais ou menos uns 20 dólares. Uma das melhores coisas que eu fiz foi a compra na Nike. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês uma blusinha boba, branquinha, da Columbia que eu comprei. Tava 10 dólares, então valeu super a pena. E comprei também esse coletinho todo de lã, tá vendo? Da Columbia. E ele foi 21 dólares, então achei que valeu muito a pena. Agora, gente, foi a melhor compra que eu já fiz, eu acho, aqui nessa outlet. Eu nem sou muito fã de tênis rosa, mas eu achei esse Match Com e no Brasil ele é tão caro, né? E eu achei ele, pasmem, eu vou até mostrar pra vocês, estava 39 dólares, só que em cima disso ainda tinha 30%. Sim, eu paguei menos de 30 dólares por esse Match Com. Então, assim, ainda que eu não ame o rosa, cara, vale muito a pena, né? Porque foi muito barato. Gente, esse daqui foi totalmente oportunidade, porque assim, eu nem pensava em comprar ele, mas eu experimentei, ele é super confortável e eu paguei nele 40 dólares no máximo com taxas. Então ele foi tipo 35 no máximo. Então achei que valeu super bem. Ele foi mais caro que o Match Com, acredite. Mas aí achei ele divertido, assim, diferentão, e ele é muito confortável. Então comprei também. Cara, pra mim essas foram as melhores compras do dia. Comprei esses cintos porque, assim, durante uma fase da minha vida, eu usei muito cinto. Eu usava cinto com tudo. Tanto com look social, quanto com look, assim, de dia a dia. Eu amava cinto. Aí, do nada, eu briguei com cinto. Tipo assim, fiquei anos sem usar. Só que agora eu tenho sentido falta de usar o cinto. Então, comprei esse cinto, que é um pouco mais esporte, assim, pra usar dia a dia. E esses dois, um marrom e um preto, mais pra ir pro escritório, pra trabalhar e tal. É, pra ficar mais social, assim, né? Então, comprei esses três aqui. Não sei, acho que os três foram 50 dólares. Isso também, eu falei que uma das melhores compras tinha sido a da Nike, mas essa aqui da Polo Ralph Lauren também, meu Deus, gente. Eu amei os sapatos que eu comprei, vou mostrar pra vocês. Gente, dá uma olhada nisso. Esse couro meio croco, tá vendo? Azul marinho. Um saltinho, que não é muito grande, não sou muito fã, mas assim, ele é perfeito, perfeito. E esse aqui que foi meu xodozinho, gente. Eu achei esse sapato maravilhoso. Me conta aqui nos comentários se você usaria, mas eu amei. Isso aqui no vídeo pode parecer preto, mas não é. Os dois são azul marinho, só que esse aqui tem essa parte branca, né? Gente, que perfeição! Olha só o salto dele. E o melhor, gente, o desconto dele. Porque ele era 160 dólares o preço cheio e eu paguei 39. Gente, a outra comprinha que eu fiz foi na Herschel. E eu comprei essa blusinha. E assim, ela é nada demais, né? Só que ela é 100% algodão. Então eu valorizo muito. Acho que uma peça de qualidade boa é imprescindível no nosso guarda-roupa, né? Então eu vi 10 dólares e tava 100% algodão. Então comprei. E isso daqui foi mais pro casal mesmo, porque eu e Duda, quando a gente vai pra praia, a gente gosta de ter uma coisa que seja à prova d'água. E a que a gente tava usando era muito feinha, bem pequena, menor que essa, e não era à prova d'água. Essa daqui é à prova d'água, ela é grande, tem esse zíperzinho aqui por dentro, ela também tem divisórias, que é preto, né? Não sei se vai dar pra ver. Mas eu achei ela linda, tem essa etiqueta, né, da Herschel também. E eu amei, achei ela lindíssima e ela tava tipo 30 dólares, então super valeu a pena também. Gente, é isso então, vou encerrar esse vlog aqui porque deve estar grande, viu? Porque a gente fofocou hoje. Mas se você assistiu até aqui, eu te agradeço demais, muito obrigada. Compartilha muito esse vídeo com as suas amigas, com os seus amigos, com quem vai gostar desse tipo de conteúdo. Já se inscreve aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau!